De todos os dias para você, 8 horas 21 minutos. Deixa eu te perguntar, você já escolheu o seu lookinho para virada do ano? Ainda não? Sabia que Fernanda Xavier foi em busca disso, viu? De algumas opções, que inclusive está rodeada de várias delas, e não só rodeada, porque se eu não estou enganada, Fernanda não estava fardada assim, não naquela outra entrada, hein? Esse lookinho aí é novo, hein? Conta tudo, Fernanda. <laughs> É isso, Ana. Estou prontíssima para ano novo e eu sou dessas que eu sigo as cores à risca, tá? Eu gosto, ó. Tô, tô, tô até com a minha colinha por aqui porque eu sempre procuro para saber o que, que as cores significam, para me preparar para ano novo. E eu vou aproveitar antes da gente mostrar os lookinhos, porque o pessoal gosta de saber da tendência do verão. E já perguntei ali para minha amiga Emily e olha só, a tendência é esse aqui, ó. É o Ana Ruga, pelo que ela me falou, que é esse caneladinho e os bikinis com essa, com esse caneladinho que estão em alta pro verão. Então, gente, fiquem atentos que é essa a tendência. E tem de todas as cores, ou seja, você já pode passar o dia 31 curtindo uma prainha, uma piscina, enfim, onde você for curtir bastante, já com as cores aí pro ano novo. E agora, eu aqui com o meu branco de paz, porque eu sempre decido ter paz pro ano seguinte, já estou de branco aqui e estou com a Emily. Emily, vamos mostrar então pro pessoal. Ela me contou que o que está mais saindo é isso aqui que eu vesti, que até tem uma, uma modelo de fato aqui para a gente mostrar para vocês. É, Emily, que tipo de vestido é esse? É o que está saindo mais? Como é que é? Tudo bem. Esses são as, as nossas coleções de indiano. Isso, tanto do branco até o preto temos estampados também. Esse aqui é uma coleção exclusiva, é a coleção europeu. Está super em alta o vestido indiano? Super em alta. Tanto o tecido em crepe quanto o tecido em seda. Olha, ah, gente, é outra alto. tendência ali. Além do biquíni, o vestido indiano então tá super em alta. Seda, aham, uh -huh. o seda e o crepe. Super em alta. E agora, Ana, vamos então para as cores. Vamos lá, gente. O branco é paz, como eu já falei, já estou caracterizada aqui de branco. E a agora, tá a Emily, inclusive tá o branco. <laughs> e agora, ela vai mostrar as outras opções que a gente quer trazer para você de casa para te ajudar a escolher, na, a, a escolher a cor. Então, vamos lá, Emily, agora é com você. Vamos lá, então, mostrar o verde para o pessoal. Gente, verde é esperança. Então, olha só. Looks aí com o vestido indiano. Olha, gente, que coisa mais linda. E tá em alta mesmo. Ó. Eu tô usando um curtinho, mas tem também os longos verde esperança. Em renda e bordados à mão. Olha só, gente. É isso que tá super em alta pro verão. Se você ainda não escolheu o seu look, é uma opção. Agora, vamos mostrar o rosa. Rosa é amor. Então, vamos mostrar um rosa também pro pessoal, Ana. O rosa também é bom da gente passar o ano novo de rosa, amor, né? Família por perto. Olha só, muitas opções, vários tons de rosa. E como vocês viram, pessoal, tem trocentas cores por aqui. Azul é serenidade, vermelho paixão. E para quem acha que o preto, né, a gente sempre fala, ah, eu novo de branco, para que passar de preto? Mas quem passa de preto é porque quer independência. Então fica essa dica para você de casa: algumas cores e um pouquinho da tendência para esse verão. Eu já escolhi meu look, você, Ana? Eu ainda não escolhi, viu, Fernanda Xavier? Mas que legal, né? Tem várias opções, inclusive as que eu não conhecia. Eu não tava sabendo, não, que, que o tecido indiano era tendência para essa virada de ano, de ano, não, viu? Acho que eu vou ter que ficar de fora da tendência esse ano, porque não adquiri o meu. Não sei se vai dar tempo também. Um pouquinho de preguiça de ir atrás disso a essa altura do campeonato. Mas, Fernanda, acho que você desconversou, hein? Ô, é, Nakamura, Fernanda já vai embora ou ela vai entrar mais com a gente? Tem 10 minutos para você botar o pezinho na areia e me contar como é que tá a muvuca na areia de Caiobá, combinado? Vai lá e me mostra depois como é que tá a situação. Já saiu andando. Fernanda Xavier é dessas. Beijo.